A comunidade KaiserKof tem como principal finalidade o bate-papo e amizades com pessoas de todos os lugares do país, prezando também o lado internacional. Temos chats e vozes exclusivos para conversações com diversas pessoas e transmissões de jogos e outros conteúdos de entretenimento para todos os públicos. O servidor possui as seguintes ações: eventos, staff competente, com vagas, metas e muito mais. E os representantes finais como fundador Kaiser e cofundador Heiser. Acesse os links no descritivo do vídeo e fique por dentro das novidades. E aí, galerinha, salve, salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Sejam muito bem-vindos ao canal do Capitão Boeing, seu canal de simulação de veículos pesados. Seguinte, nós vamos estar tendo pedido aqui hoje do Jocicleu da Silva. Ele quer que faça a linha de Itaperuna a Rio de Janeiro com aviação 1001 no G7-1200. É um modelo azul e branco, tradicional. É, comparados na rodoviária de Santo Antônio de Pádua, Mega Grill e Niterói do Mapa RBR, por favor, a saída nos carros das 8 da manhã. Então, turma, vamos estar usando aqui o mapa EAA e o mapa RBR, porque Itaperuna não tem no mapa RBR ainda. Então, nós vamos estar fazendo a rota nesses dois mods aí. Mapa RBR mod pago, caso você queira adquirir o mod, vai estar aí na descrição do vídeo, você acessar o site do desenvolvedor, galera. É, e o mapa EAA é o mapa gratuito, no caso você queira fazer da hoje na versão 1.39, ambos vai estar aí as informações para você, tá, turma? É, e o mapa EAA para você estar fazendo download gratuitamente. E o mod de ônibus que nós estamos usando, turma, é o mod G7-1200 do Fábio Conte. O mapa é modzinho de bus aí desatualizado aí, turma. Eu dei uma ajeitada nele aqui e coloquei ele na 1.39 para a gente estar fazendo a gravação aí. Infelizmente não tem animação de porta nesse, mano, então, mas nós vamos estar fazendo mesmo assim aí a nossa rota aí. É isso aí, turma. Apresentado aí o mod nosso inscrito e já mandar aquele abraço aí pro Jocicleuda da Silva e para todo mundo que acompanha o canal do Capitão Boeing aí, galera. É isso aí. E um abraço, um salve para todo mundo aí, turma. É isso aí, turma. Apresentado aí o nosso inscrito Jocicleuda e o pedido de rota. Apresentado os mods que vamos estar usando aí. E bora iniciar nosso trabalho de hoje, turma. Ah, e não se esqueça, use o cinto de segurança. É muito importante usar o cinto de segurança. Então, bora nessa, turma. Para você que vem com a gente, uma boa viagem. Atenção, senhores passageiros, para as próximas partidas. Por favor, dirijam-se à plataforma de embarque. Viação Cometa. Viação Contígio. Viação Andorinha. Expresso Itamaraty. Viação 1001. Itapemirim. Top Brasileira. Viação Catarinense. Viação Andorinha. Viação Nero. E Viação Garcia. Tenha e use o bilhete de embarque e o documento de identificação. Tenha a todos uma boa viagem. Atenção, senhores passageiros. É expressamente proibido permanecer nas plataformas de embarque sem um bilhete de embarque. É proibido a permanência de crianças menores de 12 anos, sem a presença dos pais ou acompanhantes nas plataformas. Tome cuidado com as suas bagagens, ao depositar em
são senhores passageiros para as próximas partidas. Por favor, dirijam-se à plataforma de embarque. Thank you.
Thank you.
E é isso aí, galera. Esse foi nosso trabalho de hoje, né? Nossa viagem de hoje. E espero que tenham curtido, moçada. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal aí, deixar seu apoio, deixar seu like, ativar o sininho, visitar nossos parceiros aí que tá dando uma força pra gente aí, galera. E no mais é isso, moçada. Aqui eu me despeço de vocês. Até a próxima.